Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão especial extraordinária em homenagem à mulher destaque no estado de Goiás, na verdade é o Dia Internacional da Mulher, e de entrega do certificado do mérito legislativo, conforme requerimento número 125, de minha autoria. Neste momento, em posição de respeito, ouviremos a execução do hino nacional brasileiro pela banda de música do Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Goiás, sob a regência do segundo-tenente Giovanni Balbi. Transfiro a presidência ao nobre deputado, meu parceiro, meu amigo, Amaury Ribeiro. Desde já agradeço pela presença que deixou até o momento de ir até a cidade, a sua residência em Piracanjuba, para estar participando deste evento. Obrigado, viu, Amaury, para que eu possa proferir o meu discurso na tribuna. Boa noite a todos. Eu concedo a palavra ao nobre deputado e delegado Humberto Teófilo. Boa noite a todos. Novamente, gostaria aqui de cumprimentar a deputada Amaury Ribeiro no exercício da presidência, representante da Câmara Municipal de Goiânia, vereadora Sabrina Garcês, obrigado pela presença, Sabrina, que já prontamente atendeu o nosso pedido para estar aqui participando dessa sessão. Vereadora que realmente está destacando aqui na nossa querida cidade. Juíza de Direito da Comarca de Umas, doutora Adriana Caldas Santos, que já apreciou muitos pedidos meu aí de prisão em busca e apreensão. Juíza de Direito da Comarca da cidade de Goiás, Franciele Faria Moraes, grande colega, esposa de um grande amigo meu, delegado de Polícia Rômulo. Juíza de Direito da Comarca de Uruana, Juliana Neves. Prestamos o concurso juntos, né, doutora Juliana?
Deus mandou a gente para o caminho, né? Você virou juíza, eu reprovei na prova de sentença e, de repente, me aventurei e vim para a vida política. Virei deputado estadual. Realmente não era para eu virar juiz, não. Procuradora do município de Goiânia, Carmen Terêncio Vaz, a procuradora do município de Goiânia também, Yolani Carolina Nunes, procurador do município de Goiânia, Sebastiana Augusta Moreira, as três que realmente, colegas do meu pai, Amarildo Pereira, que hoje está na Associação dos Procuradores, pode ter certeza que sempre tem a minha defesa, toda a classe dos procuradores do município. Obrigado. Defensora Pública, Gabriela Andan, representante da Defensoria Pública do Estado de Goiás, outro órgão também que tem a minha admiração e meu respeito. Obrigado. E a colega delegada de polícia, a delegacia especializada, a DEAN, da região noroeste, doutora Cássia Sertão. Também trabalhamos juntos na região noroeste, quando assumiu 22º DP, grande colega, amiga. Obrigado. Registro aqui a presença da representante da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, Roseli Silveira. Agradeço também pela presença. Pois bem, hoje está bonito, olha o tanto de mulheres, né? Hoje o plenário está muito bonito. Neste mês comemoramos o Dia Internacional da Mulher. O dia 8 de março, embora relembre a data de uma ação cruel contra as mulheres, é também um marco simbólico do grito por justiça e igualdade. Este dia representa a oportunidade de externar nosso reconhecimento da importância de um ser humano sublime e singular. A grandeza delas transcende este dia, porque estão conseguindo superar o preconceito da sociedade masculina implementado ao longo dos séculos. Sobre esse tema, fico totalmente à vontade, porque eu tenho grande admiração e respeito pelas mulheres brasileiras. Admiração e respeito que se nasceu com os ensinamentos de minha mãe, uma mulher guerreira, decidida, de caráter firme e de grande força espiritual. E de todas as grandes mulheres que estão comigo e me ajudam a ser quem eu sou e a chegar onde estou. Como disse, falar da importância da mulher é muito simples para mim. Basta olharmos à nossa volta, que veremos a marca indelével da ação das mulheres. As mulheres ainda sofrem, em função dos preconceitos e para o bem do direito, essas distorções precisam ser eliminadas. Certamente, dificuldades dessa natureza não as impedem de lutar por seus direitos. Elas vão à luta, enfrentam os desafios e desenvolvem atividades com a mesma competência em todas as áreas da produção e do conhecimento. As mulheres conquistaram espaços que as conduzem à liberdade. Há pouco mais de 70 anos, as mulheres não votavam no Brasil. Hoje, elas são maioria do eleitorado e ocupam importantes cargos nos três poderes da República. Há duas ou três décadas, as mulheres só se aventuravam a trabalhar fora de casa por absoluta necessidade. Hoje, elas estão em maior número entre os trabalhadores brasileiros e são responsáveis pelo sustento de 33% dos 44,7 milhões de domicílios pesquisados pelo IBGE. A minha atuação é totalmente voltada à defesa dos direitos das pessoas, de forma igualitária, sem preterir ninguém. No meu mandato, apresentei diversos projetos que promovem a melhoria das condições de vida das mulheres, que ainda hoje são tratadas de forma desigual. Agradeço a todos vocês que aqui estão, que se destacam em suas áreas de atuação e que somam para fazer um Estado de Goiás melhor, que evidenciam a cada dia as desigualdades que ainda existem, mas mostram como são extraordinárias e como podemos ter uma sociedade melhor.
Queremos mais de vocês aqui conosco, defendendo os seus direitos. Independentemente de qualquer coisa, eu, Humberto Teófilo, filho da dona Adriana, sempre estou pronto para qualquer pauta, para lutar com unhas e dentes neste plenário, para alcançarmos uma sociedade mais igual, com direitos iguais além do papel. Parabéns a todas as mulheres que aqui estão. É com muita alegria que eu faço uma homenagem simples, singela, mas que representa muito para mim e para todo o nosso estado de Goiás. Muito obrigado. Antes de devolver a presidência ao meu nobre deputado e amigo delegado Humberto Teófilo, um dos deputados aqui que eu tenho maior estima e amizade, porque nós nos identificamos muito, eu quero dar os parabéns ao deputado por essa sessão solene de homenagem às mulheres e queria homenagear aqui a minha mãe. A minha mãe é a minha heroína. A minha mãe criou 5 filhos homens, trabalhando de roça. Meu pai era peão de roça, e minha mãe fazia isso cozinhando para 20, 30 peão na roça. Zelava dos 5 filhos da casa, lavava roupa na escova, porque não tinha nem tanquinho de lavar roupa. Ela zelava da nossa casa, de 6 homens com meu pai, zelava da casa do patrão, lavava a roupa do patrão, sozinha, e cozinhava para 20, 30 peões. Eu cansei de ver minha mãe 10, 11 horas da noite, arrumando cozinha de janta e levantando de madrugada para fazer café. A minha mãe é a minha heroína, é a mulher que eu mais amo nesse mundo. Então eu dedico a ela essa homenagem e a todas vocês, meus parabéns. Eu vi uma frase esse dia, é uma frase às vezes boba, mas é a realidade. 50% da nossa população é mulher, e aqueles que não são, são filhos dela. São filhos dela. Então a vocês, meus parabéns. Aquelas mulheres, como a minha mãe lá atrás, que sofreram muito, muito, para conseguirem o que vocês hoje conquistam. Juízas, promotores, as que estão. Meus parabéns a vocês. Parabéns ao nobre amigo e companheiro, deputado Humberto Teófilo. Eu vou ter que me retirar. Eu tenho um compromisso na cidade de Piracanjuba e fiquei para prestar essa homenagem e também em respeito ao meu grande amigo, ao meu parceiro aqui de luta. Uma boa noite a vocês, fiquem todos com Deus e retorno aqui à presidência ao deputado, delegado Humberto Teófilo. Fiquem todos com Deus. Um abraço a todos. É um grande parceiro meu de luta aí. Hoje ele está na base, eu estou na oposição, mas a amizade continua. Né, Chapéu? A amizade nossa continua do mesmo jeito. Assistiremos agora a apresentação da banda de música do Corpo de Bombeiros Militar com a música Você é Linda, de Caetano Veloso.
Agradecer aí a todos da banda, obrigado pela presença, Corpo de Bombeiros. Vocês sabem que aqui vocês têm grandes parceiros na defesa da segurança pública, que defende os bombeiros, policiais militares, policiais civis, policiais penais. Aqui nós temos aqui grandes representantes. Eu gosto sempre de citar o grande parceiro meu também, Major Araújo, que sempre destaca o trabalho destas corporações. Muito obrigado, viu, Tenente? Neste instante, procederemos à entrega do certificado do mérito legislativo às homenageadas desta sessão, em reconhecimento pelos relevantes serviços prestados ao Estado de Goiás. Convidamos para receber o certificado do mérito legislativo das mãos do nobre deputado, delegado Humberto Teófilo, as homenageadas, juíza de direito da comarca de Inhumas, Adriana Caldas Santos. Juíza de Direito da Comarca da Cidade de Goiás, Franciele Faria Moraes. Juíza de Direito da Comarca de Uruana, Juliane Neves. Would never see a cloud that field of corn would be deserted now. A man is born. Procuradora do município de Goiânia, Carmen Sunelli Terêncio Vaz. Without a song, procuradora do município de Goiânia, Yolani Carolina Nunes. Procuradora do município de Goiânia, Sebastiana Augusta Moreira. Ana Cláudia dos Santos. Ana Maria Marques. Ana Paula Blazucci Rocha. Andréia Vieira Gaspar. Angelina Ferreira Mendes. Ana Clara Bittencourt Azevedo Prata. Antônia de Lourdes Batista Chaveiro Martins. Betânia Maria Queiroz. Cristiane da Conceição Romano. Daniela Maria dos Santos Leão.
Denise Stephanie Silva Santos. Helenice Ferreira de Souza Teles. Eliana Firmino Sabino. Elisa Machado Silva. Fabiana Paula da Anunciação. Fabiana Rabelo Ribeiro. Graciane Rosa Silva. Joelma dos Santos Luz. Jussara Cristina da Silva Fazani. Juliana Campos Rodovalho. Cali Duarte Veloso. Luciana Coutinho de Paula. Maria da Conceição Machado Lemes. Maria Desirê Santana Roriz Lima. Michele Souza da Silva. Patrícia Martins Vanderlei. Ravena Carvalho Machado. Regina Fátima de Moura Moreira. Rejane da Silva Sena Barcelos. Rogéria de Castro Santana e Silva.
Salma de Alcântara Medeiros. Samila Tamile Barros Fonteles. Sara Ellen Nunes Guimarães. Sherloma Felipe. Stephanie Inácio Rodrigues Furtado. Thalita Soares Pereira. Valéria Paula Godoy Marques. Since we know we're always changing, how can it be the same? And tell me how year after year you're sure your heart will fall apart each time you hear her. Neste momento, retorno a palavra ao nobre deputado delegado Humberto Teófilo, no exercício da presidência. Todo mundo recebeu o certificado, né? Ninguém ficou sem, não. Sei lá, né? Às vezes acontece. Concedo a palavra à empresária Cristiane da Conceição Romano, que falará em nome das homenageadas. Boa noite a todos. Estou muito grata, em nome do deputado, e honrada por receber essa homenagem e também falar em nome das mulheres, porque o nosso papel aqui ele é muito importante. Eu quero, primeiramente, em especial essa noite, dizer às mulheres, nessa sessão solene, que diante de tudo o que aconteceu, né, pelo Dia da Mulher, por tudo que vem acontecendo e a luta que nós tivemos, eu amo, honro e respeito a história de cada um de vocês. Por quê? Porque certamente, em algum momento das nossas vidas, sejam vocês, nossas histórias coincidem, nossas histórias, elas batem. Porque em algum momento
nós temos muitas histórias familiares, de trabalhos, do dia a dia, que coincidem. Hoje, nós mulheres exercemos um papel de empreendedoras, mas também exercemos o papel de trabalhadoras, de também família, de mãe. Por anos, eu me perguntei, por que o Dia da Mulher? E parece até um clichê a gente falar que o Dia da Mulher é todos os dias. Porém, esse Dia da Mulher, eu estudei em alguns momentos e achei um artigo que falava que hoje as mulheres têm exercido um papel do feminismo, mas o mais importante que nós temos que buscar é o nosso potencial, é o nosso potencial interno, é o que a gente tem de melhor. A gente escuta muito assim, você tem que ser corajosa, você tem que ser livre, você tem que ser bonita, você tem que ser magra, você tem que. E eu escutei muito isso ao longo da minha vida, enquanto palestrante, treinadora e fonoaudióloga. Eu me deparei em muitos momentos, quando eu engravidei do meu filho Luca, e eu escutei muito, Cris, você vai continuar viajando para o Brasil e fora do Brasil? Você vai largar de ser mãe? Você vai realmente continuar viajando? E eu estava em pleno exercício da minha profissão, no auge, inclusive tinha terminado o doutorado, mas eu arrisquei e fui. Hoje o Luca tem 4 anos de idade e ele viajou comigo nos 2 primeiros anos de vida com ele, inclusive para várias cidades, inclusive fora do país. E por que que eu estou contando isso, gente? Eu quis colocar isso para vocês, porque talvez isso era algo que poderia ser limitante. E para mim hoje é apenas algo que a gente tem que resgatar e não deixar nenhuma crença limitante atingir vocês, porque nós temos o nosso potencial, nós temos o que há de melhor. E eu quero hoje falar para vocês e fazer um convite para vocês, de vocês não importarem o que vocês escutarem. Muitas palavras são palavras pesadas, são palavras que geram um transtorno, gera algo interno. Mas o que eu quero que vocês saibam nesse momento, que você sim pode ter algo dentro de você que você pode liberar. E nessa jornada diária que vocês têm uma missão. E sabe qual que é a missão de vocês? É a missão de passar a história para frente. História arrasta, como exemplo também arrasta. Então, mulher, conecte-se com a sua história. Ame, honre a sua história. E eu quero que você, a partir desse momento, leve isso para o mundo. E só você, mulher, tem o dom de gerar a vida. Para fechar, eu faço-lhes um convite. Ame, honre e respeite a sua história. Por que que eu repito isso? Muitas vezes porque nós esquecemos da nossa história e ela é a nossa raiz. Quero muito que vocês fortemente liberte do seu potencial e saia aí voando nesse mundo. Muito obrigada. Obrigado, doutora Cristiane, belas palavras. Novamente, agradecer e encerrar aqui a presente sessão, agradecendo o comparecimento de todos, de todas homenageadas, de todas as pessoas, familiares, amigos que aqui se encontram, que vieram abrilhantar esta solenidade. Estou muito feliz, porque meu primeiro mandato, muitos aqui já conhecem aqui da minha história, eleito primeira vez, disputei a primeira vez e tive quase 27 mil votos, sempre buscando e fazendo aqui na Assembleia
legislativa, a diferença. A gente sabe que milagre a gente não faz, mas o mais importante é estar defendendo os nossos ideais, né, de estar lutando pelas nossas bandeiras e jamais mudar a nossa personalidade. É isso que importa. Né, e vocês foram aqui as escolhidas, né, por estar fazendo essa singela homenagem. Tá? Muito obrigado a todos. Encerro a presente sessão e convoco outra ordinária para amanhã no horário regimental. Está encerrada a sessão. Obrigado, gente.